8h30, o nosso voo é só às 8h50, por isso ainda vamos ter de esperar um pouco. Já tomámos o pequeno almoço e agora estamos aqui sentados à espera para ver qual é que é a nossa porta de embarque. Eu depois mostro-vos o meu outfit, mas hoje eu pensava que ia estar frio e trouxe imensa roupa, imensa. Até trouxe este casacão, tipo enorme. Quando chegarmos a Barcelona temos três coisitas para ver, para ficarmos já despachados e depois vamos descansar porque eu fico cansada dos voos, muito cansada. Já alugámos o carro e agora chegámos aqui ao estádio para comprar as coisas dos Blackpink, da Merch. Não sei se vou conseguir, mas eu queria light stick. Don't gotta call again. I know you're out with your friends and that's fine. But you could be here tonight. Yeah, yeah, yeah. I spend my nights in my room with the lights so low. Can't drive cause I feel. Vou mostrar o meu outfit de hoje. O meu outfit de aeroporto. Tinha esta camisola que tinha por baixo e meti este casaco. E estas calças mais confortáveis. Meti também umas meias assim, mais subidas, mais quentinho, porque de manhã estava um frio de rachar. Hoje não fizemos grande coisa porque o nosso voo atrasou imenso. Era para termos saído de Lisboa às 8h50 e só saímos, já era meio-dia e pouco. Então já chegámos cá bastante tarde, já era 3 horas, porque cá em Espanha é uma hora a mais. Então já era 3 horas, foi almoçar. Depois tivemos imenso tempo para sair do aeroporto porque não conseguimos descobrir onde é que tínhamos de buscar o carro que tínhamos alugado. Entretanto lá descobrimos que era uma carrinha que nos vinha buscar e nos ia levar para a sede deles. Lá conseguimos o carro e fomos direto ao sítio onde vai ser o concerto de Blackpink para comprar o light stick. E agora devemos ir para a piscina um pouco, aproveitar antes do jantar. Depois devemos ir jantar e voltamos para o hotel porque amanhã é outro dia, temos de acordar cedo. E vai ser o concerto das Blackpink às 8 horas. Por isso, nós estamos a contar por volta aí das 4 horas já estarmos despachados de tudo, virmos para o hotel, tomarmos banho e ficarmos despachados. Já chegámos do spa. Agora vamos tomar banho, que é para irmos jantar, porque daqui a pouco já vai ficar tarde. Ainda nem sequer sabemos onde é que vamos jantar, ainda temos de pesquisar se há algum centro comercial aqui perto, porque é assim o mais fácil para hoje, então pronto, vou tomar banho. Bom dia, malta. São agora 8h48. Eu vou-me vestir porque nós vamos agora ver a Casa Batlló. E já temos o bilhete comprado com o horário certo, então eu vou-me vestir e já venho aqui ter convosco. Outfit 2, malta. Uma suetezinha, calças de ganga e os meus Air Force, que foi a única coisa que eu trouxe. Então, pronto. Este suete não é muito quente. Mas eu ainda vou levar um casaco, provavelmente, porque aqui está a fazer imenso frio. Então, tem que comprarmos os bilhetes ao que ainda não os recebemos. Por isso, vamos lá. Temos o comprovativo em como os comprámos. Vamos ver o que é que nos dizem. Mas também, se não der para visitar hoje, tentamos outro dia. Ainda temos mais coisas para ver, por isso não é grande problema.
Catedral de Barcelona. Está aqui uma feirinha de Natal com um monte de coisitas. Viemos só ver por fora porque queremos ir à Sagrada Família, então decidimos poupar o dinheiro da Catedral de Barcelona para irmos à Sagrada Família. A seguir vamos almoçar, que é para depois irmos para o hotel despachar-nos para o concerto das Blackpink. Vivemos aqui a um restaurante que encontramos pelo caminho de sushi. Não é só sushi, tem mais coisas. É buffet, mas tem muito bom aspecto e o lugar é super bonitinho. É mesmo super bonito. Eu acho que aqui os restaurantes de Barcelona, assim, nós temos de passar de carro e parecem todos super decorados, super bonitinhos. Mas pronto, eu vou mostrar-vos o restaurante. Chegámos agora ao hotel, o Rui foi um bocado para a piscina porque ele é assim viciado em piscinas, então ele não conseguiu conter-se hoje e teve de ir outra vez à piscina. Enquanto isso eu vou tomar banho para me despachar para ir para o concerto, porque ainda quero secar o cabelo, maquilhar-me e ter tempo para isso tudo, então eu vou agora fazer isso. Vai ser vídeo de eu arranjar-me e a preparar-me para o concerto, por isso vão lá ver depois. Bom dia pessoal, hoje acordámos mais tarde porque estávamos super cansados do concerto de ontem. São agora 10h48, ou seja, já é bastante tarde, mas estamos agora aí para o Museu do Picasso. Hoje temos 4 coisas para ver, mas se calhar se tivermos tempo ainda vamos ver mais uma para compensar as que ainda não vimos. Acho que é o primeiro dia que estamos assim a andar pelas ruasitas porque tínhamos de ir a pé para chegar ao museu. E depois já vos mostro o meu outfit de hoje. Já acabámos a nossa visita ao Museu do Picasso, agora viemos a pé até aqui a um parque, que é o Parque da Citadela. Eu não sei dizer bem o nome em espanhol, por isso fica assim em português, Parque da Citadela. Isto tem aqui uma fonte muito bonitinha, só que temos de ir à procura dela porque o parque é enorme. Agora sentámos-nos aqui um bocado porque o Museu do Picasso era enorme e nós andámos e já não doía as pernas. Ontem tivemos imenso tempo na fila para entrar para o concerto das Blackpink, então hoje estou de rastos das pernas. Estou super cansada. Agora vamos ver essa fonte e depois provavelmente vamos almoçar. Estamos a caminho agora do nosso restaurante. É fácil, 3 minutos. É 3 minutinhos a pé. Estava aqui o Rui a dizer que ele é que vai com o GPS. Tivemos de deixar aqui num parque, porque em Barcelona também é um bocado difícil de arranjar lugar na rua. Então é só parques. Nós temos deixado de imenso em parques. Paga-se um bocadinho mais, mas pronto. Para quem tem carro alugado tem de ser, né? Eu tinha visto uns restaurantes ontem no TikTok e um deles tinha mostrado ao Rui e o Rui gostou, então é para esse restaurante que estamos a ir. O ambiente é super bonitinho, tem assim vibe selva. Aliás, o restaurante chama-se La Selva. Mas pronto, estamos agora a ir para lá e eu já vos mostro o restaurante quando chegarmos. Pronto, este é o restaurante, nós estamos nos bolos finos. Eles têm assim montes de folhas e assim.
restaurante tem carnes maturadas, que é o que vai comer, e eu provavelmente hei de comer um hambúrguer, visto que eu não ligo muito a carne, nem sou grande apreciadora, pronto, é isso que eu, em princípio, hei de comer. E pronto, está aqui o balancinho. O balanço é assim, tem assim umas cordazitas. São 18h40 agora, nós chegámos agora ao hotel. Eu nem sequer vos mostrei o meu outfit de hoje. Vou mostrar. Então, tenho este casaco da Vans, porque não vou sair muito acasacada hoje. Depois, tenho este suéter por baixo e umas skinny, pronto, pretas, e os ténis de sempre, porque foi que eu trouxe para esta viagem mais uma vez. Eu ontem gritei tanto e cantei tanto que hoje estava sem energia nenhuma para nada. Aliás, ainda estou sem energia, só me apetece dormir. O Rui ficou lá embaixo a ver os penaltis num jogo de futebol que estava a dar, e eu vou aproveitar para ir tomar o meu banho, relaxar um pouco, porque a seguir temos de jantar. Hoje até decidimos jantar mesmo aqui pelo hotel, porque estamos os dois super cansados e também vai dar Portugal, então nós vamos aproveitar para ver Portugal e para descansar ao mesmo tempo. Acabámos agora de sair do estádio, agora vamos para a Sagrada Família. Nós comprámos o bilhete normal mais o da torre, e aquilo tem hora marcada, como é óbvio, por isso nós vamos agora para lá. São 11h12 e nós temos marcado para meio-dia? Sim, para o meio-dia. Por isso é o tempo de chegar lá, estacionar e isso. Vamos agora para lá. Último dia, hoje vou só gravar com o telemóvel porque já tenho a câmera arrumada. Nós viemos aqui ao Parque Güell agora, já demos o check-out no hotel e não sei se vamos ao Parque do Triunfo. O tempo não está bom, mas dizem que aí em Lisboa está pior, por isso aqui só está frio, nem está a chover nem nada. Tired, I ain't want your conversation. Lazy kind of burnout, need to fuel up at the station. Yeah, I gon' pay for food.